Boa tarde, Brasil! Boa noite, meu povo! Sejam todos muito bem-vindos hoje para um papo muito especial com o ator Fernando Pavão, que está finalizando a trajetória dele em Gênesis. Um ator... acabou de chegar o Fernando, vou chamá-lo ele logo. Um ator incrível, com uma trajetória maravilhosa na Record. Trabalhou no SBT, trabalhou na Globo, está gravando já uma próxima novela, tem projeto para o teatro, ou seja, tem muita coisa para conversar com o Pavão. Ele também está nas páginas de minha novela nessa semana. A revista dessa semana de minha novela. Ele está aqui numa matéria feita pela Priscila Jucar. Muito bacana, em que ele fala dessa experiência incrível de interpretar um faraó em Gênesis e já seus próximos projetos. Então vou chamar logo o Pavão para a gente começar esse papo. Convidar ele. Já mandei. Porque tem muito assunto, meu povo. E, por favor, olá! Tudo bem, boa Jorge? Noite. Boa noite. Tudo bem? Tudo bom, querido. Que prazer ter você aqui, Pavão. Pô, prazer é todo meu. Vamos bater esse papo legal. Poxa, muito bacana. Era um pedido antigo, antes mesmo da gente fazer essas lives online, né? Com distanciamento, a gente fazia live no Facebook presencial. E tinha muito pedido. Na época de Jesus, então, que eu acho que foi um personagem seu muito forte, muito impactante, tinha muito, muito, muito pedido. Eu sempre prometi, vou marcar com ele. E agora Que bom que deu certo dessa vez, né? Deu certo, graças a Deus. Então, só tenho que te agradecer mesmo por você estar aqui dando. Eu que agradeço o convite. Menino, e assim, né? Diga. Gênesis está acabando, faltam 3 capítulos, uma novela atípica, né? Porque é uma novela serial com 7 fases muito bem marcadas, claro, que todas tinham links entre elas, né? Não eram coisas aleatórias. Você chega na última fase e que, na minha opinião, foi a melhor, não que as outras sejam ruins, mas eu achei que essa fase foi muito bonita, foi muito bem feita. As cenas maravilhosas, não suas, mas também com o Juliano, com o Felipe Cunha, maravilhoso com o Rubem. Muita coisa acontecendo, uma fase com muita dramaturgia, que eu sempre, todo mundo fala, Jorge, você gosta de novela bíblica? Eu falo, eu gosto de novela boa, eu gosto de novela com dramaturgia. Se ela vai ser bíblica, se vai ser de época, se vai ser de humor... tanto faz, eu gosto de um bom produto na tela. E tivemos isso na novela toda, mas na 7ª temporada em especial. Sim, sim. É, foi uma novela realmente atípica, né? Você pensar que a novela atravessou uma pandemia, né? Durante algum tempo ela foi o único produto a tá gravando no meio da pandemia, né? E uma novela com quase 400 atores. Você imagina, né, essa mão de obra, né? Quantos atores estavam aí espalhados que a gente teve oportunidade de conhecer agora. E essa, eu acho que veio para fechar com chave de ouro mesmo, essa fase do Egito, né? A história de José é uma história muito bonita e, como você falou, eu também concordo plenamente, assim, eu acho que boas histórias estão aí para ser contadas, independente de serem bíblicas ou qualquer outro gênero, né? E a Bíblia está cheia de boas histórias, né? Sim. Tem muitas boas histórias. Tantas já foram contadas e outras serão ainda, né? Agora Sim. vem Reis aí. Mas, realmente, foi uma fase super legal. Eu fiquei muito, muito feliz que foi um personagem que foi uma composição diferente que eu pude fazer, né? Essa composição física, que eu acho que é uma questão importante para o ator. Eu sempre tive essa preocupação de não repetir as coisas, né? É uma busca que eu tenho, assim, por não me repetir. E em alguns trabalhos isso se torna um pouco difícil por conta da história que você conta ou da proximidade das histórias que são contadas, né? E o SESC me deu uma oportunidade diferente de fazer uma caracterização diferente do que eu já tinha feito até então, sem barba, sem cabelo, sem pelo nenhum no corpo. Nenhum, né? Nenhum, eles pediam, a gente tinha que se depilar todos os dias, não podia ter nada, era um rigor que se tinha lá. E assim, eu acho que realmente fechamos com chave de ouro essa novela, essa epopeia que foi essa novela. Verdade. Não, realmente, a primeira produção de dramaturgia inédita foi Gênesis. A Record foi muito Gênesis. Corajosa. Sim, muito corajosa. Sim.
Porque além de ser a primeira dramaturgia, não era uma novela que dava para você gravar simplesmente no estúdio, com um sofá, com uma câmera. É, não era uma novela contemporânea que você tem algumas facilidades. Não, gente, era uma superprodução, com cenários, com figurinos, com A novela bíblica figurantes. já por si só já é diferente de uma novela contemporânea, né? Porque são muitos elementos a mais do que a gente mostraria numa novela contemporânea. E essa, né? Por toda a suntuosidade que tem o Egito, né? Assim, os palácios, a grandeza do palácio, os cenários todos. Então, assim, realmente foi uma vitória, da Record conseguir fazer essa novela no meio de uma pandemia, né? É, e o que eu achei mais curioso no caso do Sete é que normalmente quando vem vamos falar de faraós em novelas bíblicas, ele ou é o vilão, ou é um tipo extremamente caricato, ou é um tipo que mesmo que não seja vilão, ele tem algum confronto, e ele não. Era um cara super do bem, era um cara, claro, que tinha situações que ele precisava ter posicionamentos questionáveis, mas ele era um ser humano íntegro. Eu achei isso tão legal. Foi uma preocupação que eu tenho primeiro em todos os personagens que me são dados, que eu pego para trabalhar. É a questão, onde está a humanidade desse personagem, né? Porque é muito fácil, televisão, às vezes a gente corre um risco muito grande de cair numa armadilha de estereotipar. A televisão já é um veículo que às vezes estereotipa muito personagens e a minha preocupação é sempre humanizar o personagem, por mais vilão que ele seja, como já fiz alguns que eu tive que humanizar, né? A gente não pode nunca julgar um personagem, a gente tem que dar vida a ele. E a questão de dar vida para o personagem passa por você humanizar ele e você dar razão e motivos para ele fazer tudo aquilo que ele faz. O Seth, no caso, ele não foi criado para ser faraó, né? Ele era um cara de origem humilde, tinha lá sua família, vivia oprimido, e em determinado momento viram nele o potencial de tomar o trono do Egito. E ele, como um guerreiro que era, tomou o trono do Egito na guerra, de maneira limpa, né? Limpa na guerra, mas ele tomou o trono do Egito e ele era um cara que sempre foi muito querido por todos que o cercavam, por toda a população da onde ele vivia. E acho que essas características ele levou para o palácio, né? Ele não deixou de ser humano. Ele teve momentos de muita vulnerabilidade quando sofre por Camexa, quando perde a irmã, quando tem um filho sequestrado. Enfim, eu acho que eu consegui dar a ele essa coisa que para mim é tão importante em cada personagem, que é a humanidade, né? Sim. Não, tem uma característica dele que eu achei bem bacana também. Você conseguiu imprimir isso de uma maneira muito, muito clara, sem ficar uma coisa didática, ter que ficar explicando, repetindo isso. É que, no fundo, ele era um estrangeiro, ele era um forasteiro naquela situação, um forasteiro num cargo de poder. E então, ele também tinha uma situação de estranhamento naquele cenário. E você passava isso de uma forma assim, muito brilhante, muito bacana de ver. Era um personagem muito rico mesmo. Ele tinha uma inadequação ali, principalmente no Sim, primeiro momento. Ele não é, exato. cabia ali. Quando no começo da novela ele chegou, ele não entendia aquilo. Ele passou um tempo no palácio até ser coroado, né? E Isso. aquele período foi de muita estranheza para ele, né? Ele não estava acostumado com todo aquele protocolo, com os rituais, o distanciamento das pessoas que o palácio dá, né? O palácio é muito grande, então ele já não dormia com a mulher dele, né? A Camexa, que veio com ele e passou a ter uma primeira esposa. Então tudo isso causou nele um estranhamento e uma inadequação ali que ele demorou um tempo para entender. Né? Foi muito bacana. E essa questão é que era uma coisa da época, era cultural, dele ter a primeira esposa, ter a segunda esposa. Eu vi gente dizendo, ai, é absurdo. Essa gente chata, geralmente os patrulheiros de internet, né? Ah, aqui é uma situação absurda. E aí a pessoa não questiona. Gente, isso era característica de uma época, isso pode ser característica de um país. Existem países árabes que até hoje são assim, Até é hoje são assim. permitido. Aliás, além de permitido, é incentivado. Que tem uma quantidade de mulheres, mas em algum momento você sentiu alguma abordagem de alguém, ou alguma situação de cobrança em relação a isso, nesses tempos novos, de tanta patrulha, de quase Olha, malhação de você? você sabe que não, nesse sentido não. Eu até achei que em algum momento poderia acontecer.
mas não teve, sabia? Eu acho que a relação dele com as duas esposas era muito distinta, sabe? A Sim. Maria Nath era a primeira esposa real, oficial, por uma questão política, né? Sim. Primeiro que ela era prometida de Apep, de quem ele tomou o reino. Então tinha uma coisa, um certo prazer do Seth nisso, né? Em tomar a esposa do antigo faraó e declarar ela como primeira esposa. E tinha uma questão política que ela era egípcia, ela podia ajudar muito ele politicamente. Agora, o grande amor da vida dele era a Kamesha, né? Era realmente por quem ele era apaixonado, uma mulher que esteve com ele desde sempre, desde quando eles eram novos e seguiu e foi para o palácio com ele. Isso ele nunca escondeu. Mas eu até achei que teria sim, sabia? Mas que bom que não teve. Pelo menos não chegou a mim assim. Não, e aí você está falando da questão, né, de raspar a cabeça, se depilar. Você acha que esses artifícios são absolutamente necessários? Por exemplo, que hoje em dia a gente tem milhões de tecnologias. Você podia se criar uma peruca de silicone, o corpo não necessariamente precisava ficar exposto, mas você acha que isso é um ingrediente que eu vejo muita gente dizendo, não, nem que não fosse necessário, eu ia sugerir. É Sim. para você se sente melhor vestido pelo personagem, uma coisa que você curte. Eu acho que é uma coisa que o ator tem que ficar à vontade. Claro que não, me foi proposto isso, se eu rasparia o cabelo, e eu não tive problema em raspar o cabelo, né? Mas assim, existe hoje, obviamente, aquela touca de silicone que você coloca. Agora, tem uma coisa do dia a dia que talvez as pessoas não saibam, que é o processo, né, de caracterização do dia a dia. Às vezes fica mais fácil eu raspar a cabeça do que todos os dias eu botar uma touca, Sim. maquiar a touca. É, Horas na existe cadeira, né? horas, horas. Petrone, por exemplo, para fazer o Jacó, demorava 3, 4 horas todos os dias de caracterização. Então, assim, existe um processo que é o dia a dia, que aí eles também analisam, né, o que que fica melhor, se é botar uma prótese de silicone ou se deixar eu raspar a cabeça, enfim, essas coisas que têm que ser levadas em conta também. Mas eu respeito muito o processo de criação de cada ator. Eu sei que tem ator que não fica confortável com isso, né? Mas para mim, realmente, quando me foi falado, você rasparia, claro, rasparia. Isso não era um problema para mim, não foi um problema para mim, né? Eu acho que para a mulher, eu estou me lembrando agora que pelo menos você raspou e gravou, mas eu estava Sim. lembrando que a Pérola Faria, se eu não me engano, tinha uma outra atriz que eu não estou lembrando agora. Elas rasparam, se prepararam para gravar, veio o lockdown. Sim, Elas não eu lembram lembro. disso, elas não Eu gravaram uma tava parte. no dia lá em que a Pérola raspou o cabelo, e eu já tinha raspado o cabelo. E eu tava lá no dia que ela raspou. E Ah, realmente, você logo raspou depois veio naquela o lockdown. época também? Eu raspei o cabelo porque a gente começou a preparação para Gênesis em dezembro de 2019. Sim, Para mas começar a você gravar também, mesmo na sétima temporada? também. Caramba! Também. Por causa da pandemia, 2020 foi um Sim, ano de idas e é. vindas ali. Mas inicialmente a novela começaria a ser gravada a fase do Egito em janeiro de 2020. Então, em dezembro de Verdade. 2019, eu já raspei o Verdade. cabelo e já me preparei. E a Pérola, naquela época, ela estava lá também. Eu me lembro do dia que ela raspou o cabelo. Estão Ela lembrando aqui ficou que era a ótima, ficou Pérola e a super Bianca bem de cabelo. Fernandes. Isso. E elas ficaram ótimas de cabelo, estavam super Lindas. lindas, super bonitas e super resolvidas também. Não foi uma É. questão para elas, sabe? Que eu acho que para mulher talvez tenha o cabelo seja um adereço a É. mais ali e que pega mais. Mas Pega elas mais. ficaram ótimas e ficaram bem também. Não ficaram mal, Lindo. não. Ficaram Não, bem. eu fiquei muito feliz com a vibe delas, né? Porque elas Sim, estavam sim. felizes, elas estavam empolgadas. Mesmo depois que rasparam, a Pérola vivia postando brincadeira. Ó, tá crescendo, mas não vejo a hora de Sim. raspar. Porque a vontade de voltar ao trabalho era muito grande, né? Era Então eu achei muito enorme, bacana a era enorme. disposição dela, a vibe dela. É, mas eu acho que tem que ter, né? Assim, eu acho que um personagem, quando vem até você, assim, você tem que ter uma estabelecer uma conexão. E muitas vezes é através disso, né? Através da caracterização que você estabelece essa conexão, que você, primeira vez que você se visualiza com aquele visual, assim, sem cabelo, tal, você já começa a vir um monte de sensações ali. E eu acho Eu que ali você já imagino. está se conectando um pouco. Eu entrevistei o Guilherme Piva há algum tempo atrás e ele fez muito trabalho de época. Eu acho que se a gente botar E de na no papel, caracterização, ele né? Ele fez umas caracterizações super
complexas de dente, de coisa, né? Exato. É. Então, e ele vai lá, ele fala muito isso, Jorge, para mim. Eu nem sei se eu sei fazer muito trabalho contemporâneo. Por acaso ele estava até em Malhação, numa reprise, Malhação anterior. Não, essa mesma Malhação Sonhos. E aí ele falou assim: porque eu tô tão acostumado a fazer época, eu gosto de mudar, por mais às vezes trabalhoso que seja, eu gosto daquele processo. Tá? No tempo que eu tô ali sentado me preparando, eu tô mais imerso ainda no personagem, eu tô mais entregue ainda no personagem. Aí eu falei: tá, deve Sim. ser muito bacana para um ator quando tem essa possibilidade de que em que o play, né, do interpretar em inglês, ele está Sim. completo ali nesse momento, né? É levado super a sério o play, né? É, Você exato. brinca mesmo, né? Mas você, de qualquer maneira, você é muito camaleônico, né? Porque eu acho que a gente só tem noção disso hoje, então eu já achava, mas aí fazendo uma retrospectiva do seu trabalho, aí eu fui ver, cara, você já teve cabelão, você já mudou essa cara pra tudo que você pôde fazer de mudança, é barba, é cavanhaque, é bigode, você fez. Sim. É uma preocupação que eu tenho, como eu te disse, né? Porque é muito difícil a gente não se repetir, né? É, não se repetir na maneira de fazer, não se repetir no visual. Então, assim, eu sempre procuro dar um diferencial de um para outro, principalmente quando você cola, né? É, um no outro, assim, como foi de. É. Eu praticamente colei Apocalipse com Jesus, foi assim, eu Sim. acabei de gravar num sábado, no outro eu já estava indo para o Marrocos. Então, eu tive uma semana de. Então, como não se repetir, né? Como É não, como se complicado. reinventar sempre, não só no visual, na caracterização, mas também no estímulo, né? Na maneira de fazer, na abordagem do personagem, como ele fala, como ele se mexe, como ele. Então, assim, não é fácil, vou te falar, não é fácil, mas é uma preocupação que eu tenho mesmo, assim, que eu acho que cada personagem tem a sua vida. E a gente é muito fácil a gente cair nesse lugar cômodo de ah, aqui tá bom, eu sei fazer e deixa eu ficar aqui. Eu tenho uma É verdade. inquietação assim que não me deixa que me faz procurar sair disso, sabe? E procurar outros caminhos. Não, é bacana isso mesmo. Mas tem alguma cena específica de Gênesis que vai te marcar mais? Quando você pensar nesse trabalho, essa cena vai surgir na sua cabeça? Ah, De repente não sim. foi ao ar ainda, sei lá. De repente, já que nós ainda temos três Tem uma capítulos que de vai ao ar novela. hoje, se eu não me engano, tem uma que vai ao ar hoje, que é uma cena que eu amei fazer. É, tem uma que já essas já foram ao ar, as cenas de reconciliação entre Sesh e Kamesha foram cenas muito muito bonitas, assim, foram legais de serem feitas. É, os ataques de fúria do Sesh, que ele tinha às vezes lá umas coisas de sair quebrando tudo, tal. Mas essa cena que vai ao ar hoje, se eu não me engano, vai ao ar hoje. É uma cena em que Jacó chega no Egito. E Jacó vai até Sesh. Sesh quer conhecer o pai de José. E Jacó é uma figura, né, já tem cento e tantos anos, uma figura tão falada. Sesh já conhecia da história dele. E foi uma cena especial, assim, eu gostei muito de ter feito, que o Petrone é um grande amigo meu. E nessa novela foi a única cena em que nós contracenamos. E foi uma cena muito bonita, onde eles, em algum momento ali, culturas e religiões diferentes se conectam por alguns minutos ali. Foi bem, bem legal de ter feito. Ah, que lindo, que bacana. E você também, tudo bem, que você terminou de gravar em setembro, não foi? É, terminei de gravar em setembro, em Em que setembro. momento dessa pseudo-descanso, né, que você agora vai dar uma descansada, surgiu o Reis na sua vida? Você vai fazer o... Menino, É o Cana. aliás, por favor, me conta, o que é mais difícil? Decorar os textos ou os nomes dos personagens das Os novelas no... bíblicas? No primeiro momento, os nomes são mais difíceis, porque Gente, são nomes. tem cada novela. Eu lembro quando o Heitor Martinez viveu Nabucodonosor. Eu não lembro agora qual foi a Nabucodonosor. novela. Terra Prometida, talvez, Foi. não? Não, acho que foi aquela que tinha o Igor e o Dudu. Ah, era o Como é que ele Henrique Lázaro. chama? Rick Lázaro. É. É, Cara, Rick aliás, adoro Lázaro. essa novela. É. É, menina, hoje eu falo Nabucodonosor como se fosse, sei lá, Jorge. Mas na época. E para escrever? Você ficava Nabucodonosor. Como escreve, né? Não, um deslize, você comia alguma letra desse Sim. nome.
Mas aí, como surgiu Reis na sua vida, assim, tão rápido? Mais uma vez, né? Você, essa máquina de trabalho, essa produção gigante que você tem, e com essa capacidade de diversificar, que eu fico impressionado, realmente. Como o Reis surgiu? Então, o Reis surgiu, eu ainda estava em Gênesis, quando eles me perguntaram se eu gostaria de fazer a próxima novela. Seria um personagem muito importante, né? É um personagem bíblico, então é um personagem que eles queriam me dar. E eu sempre fico muito muito lisonjeado quando alguém pensa em mim para um personagem. E sendo Elcana, né, que é o personagem que eu vou fazer, um personagem realmente tão importante, que é o pai de Samuel, né? E isso surgiu ainda em Gênesis, no final de Gênesis, faltando umas 2, 3 semanas para acabar, eles me perguntaram se eu gostaria de fazer e tal. E eu, de bate-pronto, falei sim, gostaria. Me falaram do personagem, e aí me falaram: olha, a gente queria muito que você fizesse, a gente pensou em você para fazer esse Elcana. E eu falei: claro, gente, vamos embora, vamos nessa. Eu adoro quando tem essa confiança, né, no trabalho. A Rafaela, que é autora de Reis, também foi autora de Gênesis, né? E é sempre muito bom, né, quando o autor fala: pô, tô escrevendo para você. Isso é muito bom, é muito gratificante, né? Eu imagino. E tem algumas. Eu sei que você não deve poder falar muito, obviamente. Eu li que você já começou a gravar junto com Sim. a Messina, com a Branca Com a Messina, lá no Branca. Paraná. Não foi isso? Isso, isso, isso. E tem algumas peculiaridades, seja da sua vida ou seja do personagem. Uma delas é o reencontro com Gisele Tigre, com quem você fez uma Sim, parceria eu fiz muito bacana em Malhação, é. Malhação. Era Guto e Linda, dois Malhação. professores. É, 2 professores. E, nossa, a gente não trabalhava juntos há 20 anos, né? E a gente se cruzou muito pouco nesse tempo todo, né? Ela também morava no Recife, depois veio para o Rio, foi para São Paulo. E, poxa, foi sempre muito muito bom, né? Foi um tempo muito bom. Imagina, meu segundo trabalho na TV, que foi Malhação. Para ela, acho que foi o primeiro trabalho dela em Foi. TV. Então, são coisas que marcam, né? São momentos que marcam na nossa vida, né? E aí depois a gente reencontrar 20 anos depois, pô, foi super legal. Já gravamos juntos, inclusive, uma cena. É, no dia que eu postei, inclusive, essa foto, nós gravamos nossa primeira cena juntos no estúdio. E ela vai cuidar do meu filho, né? Óbvio que eu ainda não posso contar muito, mas ela vai cuidar do meu filho, né? Então, assim, é uma pessoa que vai ser importante na novela também, né? Ou seja, vai ser próxima de você mesmo nessa. É um Sim, sim, reencontro sim. mesmo, né? É um Ah, reencontro bacana. mesmo. É um reencontro mesmo. Sim, de Agora, me atores e tira uma dúvida, personagens. Fernando. Quem vai fazer o Samuel? Já foi? Eu não vi em lugar nenhum o nome do ator. O Samuel mais velho. O Samuel tem 5 fases. Então, as Sim, três como primeiras são sempre. crianças. Sim, são as 3 crianças. E depois, quem vai fazer ele mais adulto é o Rafael Jevu, Ah, que fez Jesus também. sim. Gênesis, E não fez? Gênesis, fez Gênesis também, e que é um menino super novo, mas olha, menino é muito bom ator, muito bom ator. Apesar da Verdade. pouca idade, ele é muito bom ator. E quem vai fazer o Samuel velho é o Roberto Birindelli. Que Não sei, você maravilha, lembra dele? Tá adoro. fazendo, ele tá Claro, fazendo agora. muito. É, eu já fiz tantos trabalhos com o Birindelli, também é Eu outro adoro grande amigo Birindelli. meu. E ele vai fazer o Samuel já com 60 e poucos anos. Ou seja, você é pai do Roberto Birindelli. É, não, eu ia falar isso, São porque essas você vai. magias da televisão, Não, eu vi que você vai ter um né? envelhecimento de 25 anos nessa novela. Pavão, Sim. vai meditando, porque terá muita cadeira de caracterização pela frente, né? Não, mas nós já fizemos os testes de caracterização, e essa daí não realmente não vai ser muito. Porque hoje em dia os recursos da maquiagem são muito avançados, né? Então, assim, hoje em dia você coloca muito pouco para envelhecer. E nos testes, realmente, assim, se você olhar sem a câmera aberta e sem a luz que a novela tem, você vai falar: não, você está quase normal. Agora, você abre a câmera com a luz, você vai ver: nossa, se envelheceu 25 anos. É tudo muito. Hoje em dia, realmente, essa tecnologia é muito, muito bacana, assim. Não, e tem um detalhe seu que é um pouco irritante, porque eu, aí, fazendo seu estudo, eu fui ver, ah, tem 50 anos, não é possível. Não é possível.
Eu achei que fosse uns 20, eu achei que fosse uns 30, 32. Não, Ou não. seja, você não vai precisar de muita maquiagem, nem para rejuvenescer, para sua idade vai estar bem, vai precisar de, mas para envelhecer vai precisar de muita luz e mais detalhes. Eu tenho três fases. Na segunda, na intermediária, eu estou exatamente como eu sou. Eu não uso nada, nenhum tipo de maquiagem. Só uso uma para rejuvenescer e a outra para envelhecer. Então, mas então assim, eu... Hã? Desculpe, deu uma travada. Não, não, para mim tá ok aqui. Tá ok? Tá. Tinha dado uma travadinha aqui, mas tudo bem. Mas assim, e aí eu estava lendo também, você estava comentando um pouquinho sobre o trabalho com o diretor da novela, um diretor argentino. Sim. Eu anotei, Juan Pablo Juan Pires. Pablo Que Pires. Ele já tinha feito Lia, inclusive, na Record. Que ele está, segundo eu estava lendo, ele está trazendo muito uma visão de cinema e que essa novela ela teria uma pegada quase mais ligada à série do que exatamente uma novela muito tradicional. Ou seja, é um Sim. produto que vem com muita novidade por aí, né? Bastante, vem com bastante novidade em termos de linguagem, de narrativa. É uma câmera muito mais ativa, muito mais participativa, não tem tanto câmera parada, sabe? A contar história através da câmera, diferente do que a gente faz, não que numa novela a gente não conte, claro, mas o ritmo da narrativa de uma série é diferente da novela, né? Então, às vezes, por exemplo, de uma novela, um exemplo, só para exemplificar aqui para quem não entende muito, uma novela normalmente são duas câmeras paradas ou três, e você pega o ator que fala, aí a outra corta para o outro ator que fala, e lá a gente está fazendo um processo meio diferente. Ele deixa a câmera muito solta, usa muito steadicam e posicionamentos de ângulos de câmeras diferentes, Ah, para que bacana, contar a gente. história de narrativa de uma maneira diferente. Eu acho que isso foi uma está sendo um salto ainda maior que a Record está dando, no sentido de perceber isso, essa linguagem que hoje em dia está cada vez mais acessível, né, para todos nós. O streaming vem aí com muita força e imprimindo uma nova narrativa, e que eu acho que a Record está dando esse salto gigantesco, assim, que eu acho que vai ser para pegar de uma vez por todas esse público também, para entrar nesse jogo também, né? Porque a gente não pode esquecer que os produtos, essas novelas, elas são muito vistas lá fora. Elas têm um Sim. mercado internacional muito grande, né? Gente, E que 10 o que para a gente, mandamentos virou pois é, um no mundo fenômeno na inteiro. Argentina. Exatamente. E em vários outros países, eu recebo Sim. mensagens de Chile, Equador, de Cuba. Da Inclusive muitas Inglaterra. bandeirinhas aqui. Muitas bandeirinhas, muitas. É, Da que Chile, Argentina. bom. Eu vi do Uruguai também. Uruguai, poxa, um beijo para todos vocês. Eu recebo muitas mensagens mesmo. E eu acho que a Record percebeu isso e está dando esse salto, que vai ser um salto enorme, assim. O material, o pouco que eu vi, olha, eu vou te falar, é de uma qualidade impressionante, impressionante. Não, eu acho muito bacana a Record trazer essa modernidade e mostrar que é possível sim fazer uma produção de época, seja bíblica ou não, de uma maneira moderna. Sim, Isso sim, não sim. interferir na estrutura da história que vai ser contada. Mas você pode fazer isso de uma forma moderna, ágil. Eu acho muito bacana, acho muito louvável. Sim. Eu não sei se você lembra Inclusive. do. Eu não sei se você lembra do Romeu e Julieta, feito pelo Baz Luhrmann, que é um diretor Sim. australiano, que foi feito todo na íntegra, com o texto totalmente original, Exato. só que se passou numa época contemporânea. Enfim, é possível fazer isso, é possível. Ah, muito bem lembrado, verdade. Ótimo exemplo. Olha, muita gente comentando aqui, e a Eliana fez uma pergunta que nem estava na minha relação aqui, mas eu achei bacana. Ela quer saber se você, assim, depois de trabalhar em tantas novelas bíblicas, se a sua forma de encarar a religiosidade mudou em função disso. O que é que isso te acrescentou? Especificamente a religiosidade, não. Mas cada personagem que eu faço, independente do cunho religioso, de ser uma trama bíblica ou não, ele me traz alguma coisa, é óbvio. Sim. Cada personagem traz alguma coisa para a gente. E tiveram realmente alguns personagens, por exemplo, Petrônio em Jesus, foi um personagem que teve uma trajetória, né, assim.
Ele era um soldado romano que acabou se convertendo, né? Enfim, então tudo alimenta a gente. E, diretamente na parte religiosa, não. Não, eu sou uma pessoa de muita fé, de muita crença, mas. E eu uso isso também, essa fé que eu tenho, essa crença que eu tenho e a minha religiosidade, para emprestar para os personagens também, né? É uma troca entre eu e eles, assim, é sempre uma troca, né? Não, foi bom, foi muito bacana você falar do Petrônios, porque eu gosto de vários trabalhos seus, eu gosto do Carlão, tem vários personagens seus que eu gosto muito do César de Apocalipse, Apocalipse. mas o Petrônios, eu acho que ele foi um personagem tão poderoso por conta dessa saga que você já narrou, que ele era um quase um, era um ai, qual era o O cargo dele, centurião. gente? Não era, O centurião romano. centurião. É, exatamente. Centurião. Ou seja, um homem que era para cortar cabeças, Sim. para colocar na cruz. E ele Sim. se humaniza, e também por conta da vida que ele estava tendo, da questão da irmã também, que ele teve um sofrimento muito grande com a irmã. A relação dele com a Madalena, Sim. você e Dai fizeram uma caramba. Aliás, como eu queria rever vocês dois de novo, gente. Eu tô Sim, nessa foi muito quadra vendo legal. aquela. Gente, por que que a Record não repete esse casal? Que química, que parceria sensacional você fez com a Dai Mesquita. Eu sou apaixonado pela Dai. E Foi foi um uma parceria personagem bem boa. muito, muito poderoso. Muito poderoso. Eu acho que é o que eu mais gosto seu. Muito Ah, que bom. pessoalmente, assim. Que bom. É um dos que eu mais gosto também. Por toda a trajetória dele, é um personagem que me possibilitou, né, uma trajetória bem, bem rica, muito rica, assim. E óbvio, a parceria com a Dai foi excelente. Eu tinha, né, com o Nicola, Siri, que fazia Pilatos também, enfim. A gente estava cercado ali de grandes atores também, então deu para a gente fazer um jogo muito legal ali, muito legal. É, e eu citei também o César de Apocalipse, porque é muito difícil para o ator fazer um personagem do bem sem esse personagem cair num politicamente correto excessivo e acabar ficando chato. Sim. E o César não era assim. E tanto que ele, no início da novela, ele tem um caso, aí a mulher dele descobre. E eu, muito ignorante, até brinquei com a Juliana Silveira. Eu anta, burro, burro. Quando a personagem dela foi abduzida, não é abduzida que se fala, é É arrebatada. arrebatada. Foi arrebatada. É. Eu não sou um especialista em Bíblia, eu confesso aqui. Eu fiquei esperando ela voltar. Porque eu achava que em algum momento, quando eliminassem lá o anticristo, eles voltariam. Eles E eu falei, voltariam. não, que tem que resolver essa pendenga lá com o César. Eu fiquei muito idiotamente esperando até que alguém, um amigo meu, falou, Jorge, eles foram arrebatados, já estão lá no lar do Senhor, não tem volta. Mas eu achei o César um personagem muito bacana, que era um personagem de ação. Você teve cenas de ação nos túneis lá que levavam na cidade do anticristo, mas ao mesmo tempo Sim. era um personagem também muito humano, uma relação complicada com o filho, e não em nenhum momento foi chato. Foi muito bacana acompanhar a maneira como você conseguiu driblar essa questão e fazer um personagem, como você acabou de citar, falar disso, extremamente humano e Ah, extremamente que bom. interessante. Que bom, essa é a minha. Eu acho que tudo passa por isso, porque como eu falei, a televisão é muito fácil, né? Estereotipam muito. Então, Sim. para a gente cair, né? É uma armadilha. Para o ator, isso é uma tremenda armadilha. Você estereotipar o personagem e falar, não, aqui acho que ele é isso. Não, se você não tem o conflito, você não cria história, você não consegue criar suas camadas. O personagem é feito de conflitos. Nada Verdade. pode estar resolvido na vida dele, senão ele não tem história. Então, assim, muitas vezes a gente, né, eu também procuro criar conflitos internos para mim, para acrescentar na cena também, nas histórias, e aí a gente vai brincando, né? Brincando com isso. Ah, bacana. Eu vou ler mais uns comentários. Tem muito comentário, as pessoas com tristeza vão ler. Deixa eu ler um pouquinho. A Rafael Oliveira falou que você arrasou em Gênesis, que vem a Reis. Tácio Cristo, relembrando que você começou na TV em Meu Pé de Laranja Lima, lá em Sim. 98, ó, dá tem uma estrada, hein, Sim, homem? sim. Sim. É, o Rodrigo Francisco quer saber quem é o Apepi. A Pepe. Apepi. Ah, o A Apepi. Pepe Ah, o é. antigo faraó. É. A Francisco, já foi, a novela está acabando, agora que você quer saber? Eu não vou falar. Pô, tá faltando. Ele vai aparecer no último capítulo. Eu não vou Pois dar é, esse. Não faltam posso, três desculpa, mas eu não posso. capítulos.
Não, se ele fala que ele vai arrumar uma encrenca para ele, homem. Olha, Pelo amor esperou até de agora, espera mais três capítulos, Deus. velho. É, três capítulozinhos só. Deixa eu ver quem mais. Alguém passou rápido aqui, eu perdi. Que pena, mandando te dar um Oscar, porque você merece. Muitos Obrigado, beijos, muitos beços, muitos beços. A performance muitos, dos muitos beijos para personagens. vocês. Então, deixa eu ver. Tem muita gente aplaudindo. Eu quero ser ator como você, diz o Elias. Opa, falei recordes. Pavão, como foi estar no ar em Mutantes, Jesus, Apocalipse, escrava mãe na pandemia? Bem lembrado, opa, falei recordes. Uma overdose de Fernando Pavão naquele Era, cara, momento. foi uma overdose, mas foi ótimo, né? Foi tão legal, assim, porque eu tive a oportunidade de rever, ao mesmo tempo, né, cinco personagens, né? Eu estava no ar em cinco novelas, as duas da tarde e as da noite. Então, poxa, foi ótimo. Dá para você ver, comparar, falar, pô, aqui não fui bem, eu achei, mas não estava legal, tal. É uma maneira que a gente tem, né, de se avaliar. A gente, quando grava uma cena, a gente não tem oportunidade dali na hora do estúdio de rever a cena. Algumas poucas vezes isso acontece, mas não é sempre por causa da urgência que a gente tem de gravar. Então, eu vejo no ar, eu gosto de ver as novelas no ar para me analisar mesmo. É a maneira que eu tenho de ver o meu trabalho, ah, aqui você pode, aqui eu posso melhorar, aqui eu não devia ter feito isso, eu errei nesse tom. E assim a gente vai indo, né? Também. E aí eu tive a oportunidade de olhar bem e analisar, falei, pô, qual o segredo, né? Eu tenho que descobrir o segredo para não me repetir. Porque eu acho que a pior coisa para o ator é quando você se percebe repetindo truques, as suas muletas, que todos nós temos, né? Mas que a gente tem que se livrar deles. Óbvio que os truques a gente tem os caminhos para fazer, mas eu não quero me apoiar nisso. Então foi um momento legal de eu conseguir enxergar aquilo tudo, assim, que foi um leque bem grande, né? Não, e deve ter sido muito bacana. Eu acredito, eu imaginei, eu vendo isso, eu imaginava você. Porque deve dar um orgulho, né? Porque eram sim, eram personagens muito diferentes. Aí deve dar aquela satisfação, aquela caramba, olha que eu consegui, que danado eu sou. Porque era muito Não. diferente. Muitas vezes eu brinquei isso com a Dai também, que eu acho que a Dai também tem essa característica. Ela Sim. consegue mudar, tanto que quando ela começou, ela saiu da Madalena e entrou e foi fazer a Amor Sem Igual, a Poderosa. Quando eu comecei a ver as fotos, eu falei assim, gente, mas não é ela, não é a Dai. Porque ela também tem esse gosto de Sim. Sim. mudar o lado físico e o lado humano também. Ela é muito. Eu falei, Dai, mas às vezes você deixa de ser reconhecida algumas vezes na rua por conta disso, por você ser muito versátil. Isso acontece muito comigo. Mas isso deve ser muito bom. Mas tem um lado ruim também. Aí ela falou disso. Eu queria saber de você. Por conta de você ser assim tão versátil. Tem esse lado também de muitas vezes a pessoa ficar na dúvida: será que ele é mesmo o Petrones? Ou será que ele é mesmo o Chest, todo careca? Porque eu acho Olha, que para isso tem um mim. lado que deve ser maravilhoso, porque caramba, eu estou me diversificando demais. Mas deve ter um lado do ator da vaidade que quer o abraço, o aconchego, né? Como lidar Não, com isso? olha, a minha vaidade, de verdade, Jorge, a minha vaidade está isso. Eu adorava quando eu andava pelos estúdios da Record, agora com o SESC, as pessoas não me reconheciam direito. Elas olhavam duas vezes assim: Nossa, é você, Pavão? Eu adorava, porque assim, é o que eu mais gosto, é o que me dá satisfação, né? Óbvio, o carinho do público é super legal, mas é uma pessoa que vem, admira seu trabalho e fala tal, mas a minha vaidade pessoal tá aí, tá no personagem, tá nossa, mas é você, foi você que fez aquela novela, aquele É muito personagem. legal isso. Aí você me ganhou, aí eu fiquei feliz. Se você disser isso para mim, eu vou ficar feliz. Ah, eu acho que deve ser sensacional. Mas assim, voltando assim no tempo, um pouquinho, eu li uma coisa que eu achei sensacional. Primeiro que o início da sua trajetória foi muito baseado em teatro. Eu acho que vem daí. Aí eu descobri de onde vem essa sua capacidade, essa seu interesse pelo estudo. Você passa a ser uma pessoa muito estudiosa, essa questão de você buscar se diversificar. Eu acho que quem começa uma trajetória no palco, quando tem o palco como base, não tem como dar errado. E aí eu estava lendo que você começou com uma companhia do Oswaldo Montenegro, na montagem de a televisão Matou a Janela, Sim. que eu queria que você falasse um pouquinho também. Você fez a escola de teatro Célia Helena, que é uma das mais respeitadas que a Sim. gente tem nesse país.
fez pesquisa teatral, fez oficina de ator e texto no método de Cicely Barry na Royal Shakespeare Company. Menino, foi muito estudo. É, eu acho que precisa, né? Assim, a nossa profissão hoje em dia, Jorge, ela está um pouco banalizada, né? A gente tem que ser sincero, ela está um pouco banalizada, mas eu acho que a gente tem que se preparar, né? É, eu realmente comecei minha carreira com Oswaldo Montenegro, que eu digo que assim, eu fiz escola de teatro, trabalhei com tanta gente, mas a minha base que eu comecei ali foi muito boa. É, eu trabalhei com artistas excepcionais que eram da companhia. Era uma companhia que fazia trabalhos com teatro, música, dança, circo, então envolvia muitas linguagens ali, e era uma companhia em que a gente fazia tudo. Ou seja, a gente operava a luz, a gente fazia cenografia, nós fazíamos tudo. Então, me preparou, acho que para a carreira, né? Assim, para a disciplina que a carreira exige. Agora, chegou a um certo momento que eu senti falta da palavra, né? do texto, da dramaturgia. Aquilo começou a me interessar mais. E ali, como era uma linguagem que era muito dança, música, canto, circo, não tinha tanto a palavra, o texto. Aí foi que eu fui estudar na Célia Helena. E, inclusive, eu tive aula com a Célia Helena. Fui um privilegiado, porque eu tive aula com a Célia Helena. Caramba! Tive esse prazer de ter aula com ela. E uma alegria. Pessoa incrível, E de uma generosidade, além de ser uma grande atriz, como toda grande atriz e grande ator, muito generosa, né? E aí, assim, a coisa vai... Eu saí da escola, eu já fui fazer uma turnê de espetáculo, passei 6 meses viajando pelo Brasil, fazendo peça de domingo a domingo, praticamente. Então, por 6 meses, isso foi dando, né, acho que vai dando casca pra gente, né? Vai dando rodagem, né? Isso é muito, muito importante. E aí, em 98, eu fui pra televisão, né? Foi meu primeiro papel, que foi na Band, fazendo o Raul em Meu Pé de Laranja Lima. É, mas antes disso, tem uma outra passagem que quero que o senhor me explique, que eu não sabia, pra mim foi surpresa, que você foi dançarino e backing vocal do Edson Cordeiro. Sim. Na verdade, dançarino eu não me qualificava, mas... Fazia as coreografias. Fazia as coreografias, mas eu fui fazer backing em dois discos dele. Mas, rapaz, fazer backing vocal para aquele homem que, para mim, é um último fenômeno vocal que o Brasil teve... Foi uma experiência incrível. Eu fui através de um amigo meu que trabalhava comigo na oficina dos Menestréis, do Oswaldo, um professor de canto, que infelizmente já faleceu, Luciano Xavier. E aí ele me chamou e falou: pô, Fernando, o Edson está montando uma banda para fazer um disco ao vivo, só sucesso dos anos 80, regravações dos anos 70, aliás. Falou, te interessa? Falei, poxa, não sei se eu dou conta, né, cara? Imagina, não sei se eu canto para isso, né? Eu cantava em coro lá no Oswaldo, a gente cantava em coro, não era um solista. Mas aí fui, fiz o teste, né, abrimos voz com o Edson cantando tudo, e a minha voz encaixou ali. Tinha um outro cantor também, o Rogério Matias, que hoje trabalha com teatro musical, também era o outro backing. E aí foi assim, gravamos dois discos, gravei dois CDs com ele em estúdio, viajamos o Brasil inteiro, ganhamos disco de ouro, tem até o disco de ouro aqui na minha casa, que eu ganhei da época, ainda existia disco de ouro. Mas, pô, foi uma experiência fantástica também. Foi uma outra coisa. O Edson tinha uma coisa de disciplina com a voz muito, como todo cantor lírico, né? Que é a formação dele, formação não, mas o estilo dele, né? É lírico. Então ele tinha coisa, essa preocupação com a voz e tal, que aí eu acabei de uma certa maneira também absorvendo isso, sabe? Essa musicalidade, essa disciplina com a musicalidade para os personagens, né? A importância da musicalidade, ou seja, do ritmo que você fala, do tom que você fala, do andamento que você fala. Ou seja, mais uma das experiências que agregam na carreira, né? E aí a gente vai somando tudo. Não, mas é a questão que não quer calar é como é que um homem que faz backing vocal para Edson Cordeiro não desenvolve uma carreira de cantor paralela? Não, Eu mas não é o vou primeiro te constranger e mandar você cantar aqui. Eu não vou fazer isso com Não, você. Mas eu não. preciso te ouvir cantando. Vai fazer um musical, pelo amor de Deus.
Não, mas sabe por quê? Eu acho assim, eu comecei nessa época, era o comecinho do teatro musical no Brasil. Estava começando a ter muitos musicais no começo dos anos 90, né? E aí veio para cá Rent, que é um espetáculo que eu adoro, que é um texto que eu adoro. E eu realmente eu gosto de ver, mas essa coisa da palavra, para mim, acho que falou mais alto. Sabe assim, eu gosto do texto, eu gosto do teatro, eu gosto do que se estabelece ali. E a música, eu vi grandes amigos meus que foram para musicais, inclusive o irmão do Luciano Xavier, é um artista fantástico, chama Maurício Xavier, fez o Rei Leão na Alemanha, tal, Daniel Boaventura, que fez tantos musicais também, assim. Eu vi que esses atores, eles começaram a se especializar muito no canto. E eu não fui para esse caminho da especialização do canto. Eu poderia ter ido, sim, mas acho que o teatro mesmo, o teatro mais convencional, assim, da palavra, me chamou com mais força. É, mas eu adoro, música é uma coisa que sempre está presente na minha vida. Eu toco meu violão, canto minhas É isso que eu queria músicas aqui. saber. Você solta a voz aí para Maria Elisa. Já fez serenata para Maria Elisa? Ah, ela adora, ela fala que eu canto pouco para ela. Ela fala que adora quando Uau! eu canto para ela. Maria Elisa, obriga esse homem a cantar, Maria Elisa. E o Gabriel e o Pedro também curtem se estiver cantando? Curtem. No começo, você sabe que eles eram pequenos, eu cantava, eles achavam estranho, né? Nossa, papai, você fica pegar violão, ficar tocando, tal. Nossa, papai, mas para de cantar, eu tô aqui fazendo outras coisas. Eles se incomodavam. Mas hoje eles curtem, né? Os dois fazem aula de música já também, musicalização, né? Assim, para criança, tal. Mas é um lado meu que eu tenho, que eu gosto, assim, mas acho que eu nunca levei para o lado mais profissional, não. Foi Ah, mas mais compartilha um com a gente hobby. no seu Instagram. De Sim, repente, vou fazer alguma grava um vídeo coisinha aqui cantando. Eu cantando. tenho certeza que muita gente vai ficar mais curiosa ainda depois disso. Sim. Você está levando a expectativa. Não, não, cara. Não, ó. Não tem como ser ruim. Porque eu duvido que Edson Cordeiro ia deixar alguém fazer backing vocal com ele se não fosse bom. Duvido. Eu já vi um bastidor de um show dele há muito tempo atrás. Ele é de um metódico Ele é muito, é. no Ele é muito grau de assim, muita disciplina. ele tem um ouvido Ele biônico. tem quase o ouvido absurdo, né? Ele tem quase É. a audição absoluta que eles chamam, né? Que é aquele cara. Ah, isso é um dó menor com fá sustenido, É. enfim. Ele tem essa capacidade. É Mas foi impressionante. ótimo, foi uma experiência realmente muito, muito bacana para mim. Gente, assim, ó, muita gente vai ficar pé da vida comigo, porque assim, não dá para pegar a trajetória de uma pessoa com uma trajetória, sabe, com trabalhos tão bacanas, tão rico, falar de tudo. Então, eu não vou conseguir falar de todos os personagens, mas aí tem dois personagens que a gente tem que falar, que eu acho que é o de Sansão e Dalila, que eu acho que foi Sim. um divisor de águas. É, você já tinha feito Poder Paralelo, que foi incrível, mas eu acho que o Sansão foi uma ruptura ali da forma como até a própria imprensa encarava você. Eu acho que te deu um Sim. outro patamar dentro da própria Record. Sim. Sem dúvida, sem dúvida. Foi mesmo. Para mim foi um grande desafio, né? Foi o primeiro protagonista que eu fiz, né? E cheio da responsabilidade que isso traz, né? E, poxa, foi um momento assim, existia muita dúvida, obviamente, né? Poxa, toda vez que você dá o primeiro protagonista para alguém, existe uma dúvida, né? Ah, será que o cara vai conseguir? Será que ele. Mas eu acho que eu fui com tanta força ali, eu fui com a força de Sansão, que eu falei, não, eu vou abraçar isso daqui, vou me dedicar, e assim, eu tive a minha parceria com os diretores que eu sempre agradeço muito esses diretores com quem eu trabalho, porque além de diretores, eles viraram amigos. Acho que todos eles com quem eu trabalhei acabaram virando amigos, porque eu gosto desse trabalho de parceria, de dividir com eles, sabe, as minhas angústias e as minhas curiosidades do personagem, o que que eu posso agregar mais, o que que eu posso, até onde eu posso ir. E nessa eu tive a parceria de João Camargo, que foi o diretor de Sansão e Dalila, do Regis Faria e do César Rodrigues, que foram grandes amigos, assim, parceiros, me ajudaram muito, muito, muito. Porque, né, é muito texto, grava demais, dorme pouco, tem que treinar porque tem que estar forte, tem que estar sempre de bom humor. Então, assim, é uma dedicação. E foi no mesmo período em que meu filho nasceu, você imagina, né? É, Meu filho caramba. nasceu, o Gabriel, meu filho mais velho, nasceu, vai fazer 11 agora, dia 3 de dezembro. Eu estava no meio, faltava 40 dias para eu terminar a gravação.
Então, eu vim para casa, fiquei 4 dias e depois voltei para terminar. Ou seja, vinha só um dia por Caramba. semana, ficava. Então, tem toda essa. É um personagem que, além de tudo, ainda tem esse componente, né, emocional para mim, que é o nascimento do Gabriel, né? Não, era muita emoção juntando uma mesma situação, né? Foi. Mas foi um momento muito especial. Porque o Sansão é um personagem riquíssimo, assim. Sansão é um personagem. É também a saga do herói. É um Exato. herói que defende seu povo, que no final consegue, né, assim, tragicamente, mas consegue a libertação do seu povo. Enfim, é a história típica da saga de um herói. São histórias que eu gosto muito, né? São histórias sempre muito inspiradoras também, né? E seria uma produção muito bacana da Record repetir. Eu gosto demais do Sofrendo Dalila, muito. Seria uma Sim. É boa muito opção bonita. de A reprise série a sexta. Gente, Record, uma mais, uma menos, com o Fernando Pavão, o povo vai gostar. O povo vai Eu gostar. também, eu gostaria, eu gostaria. E um outro personagem que eu gosto muito também é o Carlão, de Pecado Mortal. Sim. Que eu acho que foi um personagem também que a impressão que quem tinha assistindo era que você se jogou assim, sem paraquedas. Sim. Aí eu Foi queria mais saber ou que. menos isso. Foi mais ou menos isso. Essa novela também, ela teve um grau de exigência muito grande, porque o Lombardi foi a primeira novela que ele fez na Record, né? Tinha vindo da Globo, e eu sabia, por amigos, da exigência, do quão exigente o Lombardi era, né? Não só com o texto, com a questão do texto dele, da fidelidade ao texto dele, mas da leitura do personagem, né? Ele é um cara que ele sabe tudo do que ele escreve, absolutamente tudo, e ele exige tudo de você. E ele exigiu tudo de mim. E eu sempre falo isso para ele, falo: olha, eu sou um ator antes de ter feito a sua novela e sou outro depois de ter feito a sua novela. Porque foi um trabalho exaustivo, mas assim, de um prazer e de uma. E que eu vou carregar essas experiências para minha vida toda. Eu falo que depois que eu fiz Pecado Mortal, nenhum personagem é tão grande no sentido de texto, assim. Eu gravava 12, 14 horas por dia, acordava todos os dias durante um ano, às 5 da manhã, abria minha academia, ia treinar, porque era uma exigência do Lombardi, isso ele deixou claro desde o início, e eu comprei isso. Eu falei: não, nós vamos fazer isso aí juntos, eu vou dar o meu melhor, assim, eu quero contar essa sua história. E era uma história lindíssima. O Pecado Mortal era uma história também lindíssima, né? A trajetória do Carlão, uma coisa impressionante. Um cara que é filho do bicheiro do morro, se escondeu por anos do pai, com medo de que a família dele fosse implicada na vida do crime ou tivesse qualquer tipo de problema. E depois reencontra o pai, assume o morro, tem uma relação difícil com o pai, que era o Luiz Guilherme, que foi o Luiz Guilherme que fez. Ou seja, era uma história assim de mafiosos mesmo, sabe? Eu História de brinco que gente o grande. Poderoso Chefão é o Pecado Mortal, o nosso Poderoso Chefão. Sim, é uma história de gente grande, de emoções grandes, de emoções fortes, sabe? E muitas vezes as pessoas às vezes tentavam reduzir a história ou o texto do Lombardi a só porque eu estava sempre sem camisa, short jeans, camiseta rasgada. E ele era tão mais do que isso, sabe? Que eu falei: não, eu tenho que dar esse a mais, eu tenho que mostrar esse a mais que está aqui no texto, porque as pessoas não podem reduzir essa história tão linda a um cara de short jeans e sem camisa por aí, né? Não, eu costumo brincar que você foi o último descamisado do Carlos Lombardi, se eu não me Sim, engano. Você foi o. Ele fechou o ciclo dele com você. Mas é exatamente isso, porque se você pega todas as novelas que ele fez, inclusive na Globo, com Humberto Martins, com Marcos Pasquim, com o Marcelo Novaes, todos os personagens eram riquíssimos, tinha esse detalhe que era uma sensualidade que eu adorava, que achava que cabia para os personagens. Não era gratuito. O Carlão não ficava assim. Tinha um porquê dele estar assim, como tinha os outros também, e todos esses atores são grandes atores. Humberto Martins virou um ator extraordinário. Eu adoro o Pasquim também, pena que ele está tão sumido. O Marcelo Novaes virou um ator incrível também, e todos tiveram essa mesma experiência sua. Foram outros atores depois de trabalhar com o Carlos Lombardi. Ele é muito importante, muito. Não.
Não, para mim, assim, eu agradeço muito a ele. Toda vez que a gente se encontra, eu falo para ele: nossa, cara, você me deu, assim, num outro. Você me jogou realmente, você me deu uma outra visão, sabe, da carreira, assim, do que é o trabalho do ator, do que é a disciplina do ator, do que é um texto bem falado, do que é um texto, você lê um texto bem escrito. E fora que o texto dele, além de tudo, tem um humor É, delicioso, que não é gratuito, entendeu? Tá no texto, não tá, não é uma gag, não é uma piadinha boba, é um, enfim, é uma delícia. Eu não posso falar porque eu sou fã dele, sou muito fã. somos dois. Inclusive, você me deu até uma. Vou chamar Lombardo para uma live também para a gente rememorar tanta coisa bacana que ele fez. E assim, para encerrar, apesar de eu querer falar tanta coisa, eu queria que você falasse sobre Terremoto em Londres, que é a sua volta ao teatro em 2022. Em que pé está a peça? Parece que já tem até data, isso? É uma superprodução? Olha, a peça é uma superprodução, que vai estrear em fevereiro no SESI aqui em São Dia Paulo, 9 aí ainda? 9 na de fevereiro? Paulista. Sim, em princípio dia 9 de fevereiro. A gente começaria os ensaios agora em dezembro, dia 1º de dezembro. Obviamente que eu estou ainda com a minha agenda, né? Estou gravando, enfim, estou no início de gravação, então eu vou ter que conciliar esses ensaios com a novela. Mas, assim, é um texto maravilhoso de um autor inglês chamado Mark Bartlett, que é muito contemporâneo, é um texto de 2010, e é um texto super contemporâneo, fala de tudo que está acontecendo agora. É impressionante, porque o teatro tem essas coisas, né? Assim, às vezes a gente cai uns textos na nossa mão que fala assim: gente, mas daqui o cara está descrevendo o que está acontecendo no mundo agora, né? E esse texto ele é muito potente nesse sentido. Ele tem uma coisa também da dramaturgia inglesa, que é a precisão dos diálogos. Então, ele é um texto que dá tantas indicações de: ah, aqui você acelera, aqui você fala, aqui é pausa, aqui você corta. Então, assim, é um texto que exige do ator também uma precisão, né, cênica. Fora que vai ser uma montagem com 28 atores no palco o tempo inteiro. E, enfim, não posso, estou Dá muito mais ansioso detalhe. para poder fazer. Não, po não até poderia falar horas aqui, mas eu tô ansioso mesmo para começar a ensaiar. E ansioso porque também estou no meio do bem não, estou De bem no reis, início, na né? verdade, da gravação de Reis, né? Então, assim, são muitas informações, mas uma vai abastecendo a outra, e aí a gente É. É segue. como a gente já viu, 2022 já começa fervendo para o Fernando Pavão, graças a Deus. Agora, eu queria, para Graças a fechar, eu queria Deus. saber, você não faz teatro desde o Inimigo do Povo? Não. Ou fez Nossa, eu depois? fiz Ah, muito, fez? muito teatro. Inimigo do Povo foi em 2007. 2005, 7. 2007. É 2007, verdade. Foi o ano que eu entrei agora, foi 2007. Não, fiz muitas peças. A última peça que eu fui, que eu fiquei aqui em São Paulo, também No SESI. foi no Teatro Renaissance lá. Não, eu fiz Troilo e Cresta, que foi direção do Jô Soares também, que é um texto de Shakespeare, também com uma superprodução, 25 atores no palco. Nós fizemos no SESI. Aí depois eu fiz Caros Ouvintes, que é um texto do Otávio Martins, texto e direção do Otávio Martins, que nós ficamos também em cartaz no Renaissance em 2019, antes da Ah, tem pandemia. pouco tempo, então. Tem. Não, eu sempre que tem um gapzinho, eu já procuro encaixar uma peça. Eu acho Não, que a gente não pode parar. Não, e o mais impressionante nisso, você me remete muito a Fagundes. É, em que momento você arrumou esse gap, Não, por nessa favor, eu não história de posso emendar isso. uma novela na outra? É a magia da É, a arte gente, mesmo. é a magia da arte. A gente vai, às vezes convites chegam, né? Outras vezes a gente vou lá, vou atrás, sei que vai pintar aquela montagem, eu estou a fim de fazer, tal. Óbvio, na televisão a gente, né? Eu tenho que privilegiar a televisão por uma questão de contrato, obviamente. Mas sempre que dá, e eles sempre foram também muito muito parceiros comigo nesse sentido, de quando eu fiz o meu teatro, eles me deixaram fazer o meu teatro, e também quando eu estou lá com eles, estou 100%, né? Mas, assim, não dá, é para parar. A gente não pode parar, né? Ó, e vamos mandar um beijo especial para dona Célia Pavão, que está aqui, Ah, dizendo mas muito orgulho desse minha meu filho. mãe.
Dona Célia, que orgulho! Dona Célia, se tem uma coisa que me deixa feliz nessa vida é ver mãe de convidado assistindo, Dona Célia. Muito Ela me orgulho avisou do que ela seu ia filho. aparecer. A senhora tem toda a Que razão. bom, Muito que orgulho do bom. seu filho, um cara bacana demais. Muito obrigado por ter nos dado, Fernando Pavão, ter dado essa educação maravilhosa, esse cara tão bacana, com uma trajetória tão bonita. Pavão, muito obrigado. É gratidão que eu tenho por Poxa, esse eu momento. que te agradeço. O bate-papo foi uma delícia. Vamos ver se a gente marca outro qualquer hora. Eu ia falar isso. Estreando a peça, a gente, de repente, marca Claro, outro vou, vai ter o bate-papo, maior prazer. aí eu completo sua carreira. Aí você completa, já completo com o terremoto em Londres. É isso, querido. Muito obrigado. Tudo de bom. Obrigado por ter Obrigado assistido. você, Jorge. E a live vai ficar salva. Um beijão. Obrigado. Beijo para vocês. Tchau.